Vai, Dudu, manda aquela ao vivo. Começa a cantar Máquina de Sexo. Eu tô com a boca cheia, pô. Tô com... Sabia. Não dá, não sai, ó. Caralho, Nox vai me foder. Vai foder o Odin e vai te Próximo foder. abatido irada! Eu não. Ai, caralho, não Capim bufei vai me escape, stunar. bufei desvisão sem querer. Fodeu. Duas vezes a um e o escape, pô, certo? Não, não. Eu bufei 2x1 e a 2, não deu tempo de clicar no Ah. outro. Meu teclado deu uma travada. Sei lá o que aconteceu. Eu vou ser uma lenda do punk. Let's move. Vai dar merda isso aqui agora. Eu sem escape. Purificação. Eu Eu tô sem sem escape. escape. Eu não vou nem contestar o buff. Você, não, você usou todas as duas na um, não, é? Coloquei 2x1 sem querer. Eu apertei uma vez, só que foi 2. Muito triste. Lacaios se materializaram. É só farmar um pouquinho e já pega escape. Ela vai começar com o Tote. Ela vai fazer, Vai livro lá de com o Tote. Pingente. Pode gastar nela, pode gastar nela. Preparando pra rebater. Ecos, isso é jogo de eco. Máquina de sexo e eu. Não vem, não vem, não vem. É só pra zoar. Só pra ver se eles vêm. Aí, gastou. Ajuda o Dudu, tá doente. Só preciso catar nível 4. Tem que pegar ult. Vem buscar. Pulou no Rui, pulou no Rui. Beleza. Agora dá pra startar um pouquinho. Se não der, só pega os pequenos e vaza. Vaza, vaza, vaza. Cuidado, Dudu. O Hercules tá aqui também, cuidado. Aí, nível 4. Uma flecha do amor. Ó, o Hercules vai botar aqui por trás, como se ninguém soubesse. Ou ele foi startar o mana dele. Vou botar vigia. Aí, vai. Foi, foi. Calma, ele não faz não, faz não, faz não. Ó, o Hercules atrás. Dá o gás. Gasta meu. Pula, pula, pula. Surpresa. Sinta a minha lâmina de dois gumes. Nossa, ainda catou em mim. Tá me matando aqui. Sacou. Eu saí que eles me estão me matando. Só sai. Tô sem pote de vida. Fazer minha bota. Eles vão fazer o dano agora, fodeu. Cara, que perfeito! Super radical! Estou a caminho! Oi! Máquina de sexo. Agni transa com geral. Você não vê a skin que ele transa, é aquela outra lá bonitona que ele tem. Cuidado, nas suas costas. Deixa eu vir. Costas. Se quiser eu pego ele. Não, vai não. Ó, o Odin lá dentro. Cadê o Odin? Tava gankando vocês, velho. Porra, Dudu.
Agora eu não vou, mano. O Hércules voltou. Vai que ela tá usando em mim. Tem que voltar a base. Preciso me recuperar. É, ele tá vindo de novo, capeta. A bola, a bola, a bola. Run, caralho. Voltei. Você é louco, cachoeira. Disputar aquele bagulho ali dá um ruim do caralho. Nossa, o Rui vai fazer transcendência, mano, já. Vai dar um dano, caralho. Nossa. É hora do Mosh. Cuidado aí. Tá só morando pra rebater. Strike 3. Tive que gastar puro, o cara gastou maldição em mim. Oh, volta lá e recupera a vida, velho. Parece como tá lá. Catou a Nox, GG. Então, mano. De terceiro eu vou fazer transcendência mesmo, não, senão não vai ter como bater de frente com esse Rui. Se pá, até vendo esse item aqui. Sua torre central está sendo atacada. Eu só tem que tomar cuidado com o Hércules. Só isso. Uma flecha do amor. Vai, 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 vai. Vai ruxando. Eita, caralho. Out do Rui, não dá pra mim ficar lá dentro não, velho. Não, você não precisa entrar lá dentro, velho. Você só precisa dar dano por fora, velho. Eu dei por fora dano, pô. Eu joguei a ult. Ela usou Edge, pô. Não, aí você espera e stunava aqui em um Hércules, sei lá, pra ele não usar nada. É agora eu tô aqui. Odeio essa porra, sai daí, sai daí. Direto pro chão. Essa bagaça ainda me empurrou, mano. Sendo que eu stunei essa merda. Tô fazendo dano, ué. Já vai pro stack já, porque a Nox tá fazendo livro. Stack, uma penetração, qualquer coisa. Zero. É meu próximo item, pô. O Agma é a lança, tá, velho? Eu sei, pô. Eu já volto. Tá. Ai, ai, os caras vão estar com o farm do caralho agora. Deixa eu ver. 108 já tá. O Agma é dois passos do Apollo, olha. Isso vai impressionar. Mais dois passos. Nox tá ali, pensando que a gente é burro. Fazer nível 2 já. Vai lá. 1600 e um cacetinho. O Rui voltou à base e foram fazer o mana deles. Olha o Hércules aqui. Surpresa! Deixa ele aí, recuar. Eu odeio esse bagulho, mano, na moral. Dá só uma olhada nas minhas pistolas. Deixo muito o saco. Rui aqui, ó. Botou um vigia aqui, o Rui, ó. Beleza. Frente da nossa. Vou fazer o mana ali. Falta 950. O Rui foi fazer o mana também. Vai, Dudu, vem, cadê você? Eu tava fazendo a mana, pô, eu falei, tô fazendo a mana. Sinta minha lâmina de dois
Daiva, daiva, daiva. Super radical. Dá só uma olhada nas boa. Vem buscar. Vai lhe dando nota aí. Alguém que era conta sai. Casamento. Dá pra levar. Sai daí, Zoka. Nox vai dar um tiro em tu. Ela vai voltar. Você não pode me contar na hora do morro. Tirou. Catou em você essa ainda, Dudu. Né? Ele fala do tiro e ele que tem um tiro. Eu vou ser uma lenda do punk. Matava não. Fazer King Size agora. O cara tá fazendo aquela pestilência maroto. O Hércules tá ali, viu? Sua torre central está sendo atacada. Surpresa. Ô, mulher chata do caralho. Morreu. Vai. Super radical. Se tu tivesse ult. Surpresa. Novamente. Fazer o bot lá, fazer o bot. Deixa ele vir. Oi, tá vindo. Se ele vier, a gente come ele. Vai. Faz um... caralho! Quem é que tá ali? Eu pensei que o Hercules tava atrás de nós, tá ligado? Aí ele taca a ult no Dudu. Cara, que perfeito! Bora. É um ceifador depois aqui. Famigerado ceifador. 10 de stack. Geraldo ceifador. Vem buscar! Surpresa! Deixa aí que eu tô estocando. Nox tá aqui. Dá só uma olhada nas minhas pistolas. Pega, gastou escape. Pô, Zoka. Boa. Menos um. Só vaza. Impossível. Dá pra ir agora, Felipe? Stunava a Agni, o cara ficou na sua frente. Não, é assim que eu não. Nossa. Aí só uma. A Lox é ruim também. Deixa eu recuar, né? Só recua. Se o Safe tivesse com mais vida, eu ia lá em cima dele. É que o quarto nasceu. É, isso mesmo. Nem vai dar pra aproveitar muito a Fênix dos caras. Nossa, a torre vai pro brejo daqui a pouco. Vai, fica aí, Dudu. Fica aí pra limpar. Eu tenho que voltar a fazer King Size. Cara, que perfeito! E vou colocar a Vigia no bode lá. Nasceu ainda, pô. Não se preocupa ainda. A gente já se garante, né, pô. Não fica separado, um guys. Causa... Cuidado com o Rui, ele deve tá por aí. Agora ninguém vai perder meu show. Hércules tá 9, perdeu o farm. Ele tá perdendo o farm, na real. Tá de pestilência? What the fuck? Cortar a cura de quem, amigo? Magni... Mas eu vou fazer pestilência. Máquina de sexo, dá pra fazer o outro ativo já. Dudu, tem range o negócio, velho. É bom. Eu tava um pouco distante, pô. Então, tem range, mano. O meu único problema é a porra da Nox. E mano aí? Não. Pra eles não vai aparecer o bodinho. Vamos emboscar, quer ver? Eu tenho que ficar na... Deixa eu só ver se eles estão avançando nele. Não, eles estão vindo pra cá. Vai. É que eles acham que a gente tá fazendo bode. Aí.
Ataca. Surpresa! Ah, não. Você não escapará. Vaza da ult, vaza da ult. Só sai, só sai. Vamos defender, Dudu. Nox quer startar o boi. Tem que pegar o level 12, mano. A posição acaba com ele. Sua torre central está sendo atacada. Eu vou lá defender. Tudo bem que a gente tem a torre ainda, mas... Vai, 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 vai. Não, joga a primeira spawn, velho. Depois você... Era. Tá, cancelaram, beleza. Aqui tô chegando, vai que eu tô chegando, vai que eu tô chegando, vai que eu tô chegando. Vou fingir que vou fazer, ó, a Nox vindo, a Nox vindo. É, vai, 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 vai. A Nox. Vai, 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 não, rush não, rush não. Não, Mizoka, olha o que você fez, cara. Não, vai, vai, faz agora, faz agora, faz agora. Gastasse o pulo, João. Pra fazer. Não precisava nem do pulo. Vai, vai, o Rui tá vindo. Aqui. Vai, vai, aqui tá não, ele tá querendo matar ele. Vai, agora ele tá indo. Vaza, Dudu, só vaza. É que tu perdeu uma ult a tua. O Rui nas costas, só corre. Dá B, dá B. Tá prendendo o bagulho, velho, não é? Ó, o Rui tá aqui na frente, segura ele. Esse jogo de vida. Cara, que perfeito! Sua torre central está sendo atacada! Agora eu vou machucar pra caralho. Ai, ai. Não, fiz item errado também, que cacete. Já fizeram dano já, Nox. O Arclist tá aí. Não, não, não ganca sem eu não. Ele tá bem fraco. Só sai, só sai. Vai não, vai não, vai não. Ah, só fui dar um suco pouco nele. Vamos, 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 vamos. Vamo. Ai, vamos, vamos. Eles estão sem torso, sem Fênix. Aí eu buff sprint da ruim. Pegou, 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 pegou. Calma aí, cuidado, cuidado, cuidado. Bora. 3, 2, 1. Vai, eu tô levando aqui. Você vai, não vai. Pode me botar pra fora! Os caras acham que aqui, vambora, vambora. Fênix, inimiga central. Ui, ui, tô sem mana aqui. Vamos voltar a base que tá meio perigoso, né, guys? Fazer o mana ali. Beleza. O negócio é até distrair, mano. Os caras têm medo de morrer. Uma lenda do punk. Fazer é Titan's boa, Bane. Ele viu que nós pegou o Jin e pegou a Nox, achando que ia counterar. Ele esqueceu que o Odin usa Brink também. Surpresa! Eu serei rápido. Tem Blink? Não, 40 segundos. Eu vou terminar a pistinense, entendeu? Volta aí. Falta 25 pra terminar a pistinense. Aí é o tempo do Blink. Recua. É hora do morte. Pronto, a pistinense tá pronta, agora vai dar tempo de chegar. Sem maldição. Nossa, boa, Dudu, me salvou. Sai daí agora. Falei. Os caras tinham entrado tudo dentro da Nox, tá ligado? Ó a Nox, velho. Ó a Nox, o HP da Nox. Não vi. Tava voltando, Vasco. Dudu salvou meu cu ali. Nox? Como assim? Não, o Anox entrou dentro do Hercules, aí eu já tinha soltado o grito e usei a ult na hora. Se quiser eu faço o bot lá. Matou, matou, matou. Falta mais um teco. Boa, boa, boa. Vou atacar o titã, guys. Saca água!
Tomei a ult, vem, vem. Vou sair, Ah, mano, morri. Podia ter ficado pra stunar, Dudu. Olha a merda que deu agora. Cara, que perfeito. 40 segundos. O Ian é muito visgo, véi. Nossa senhora, ele é bem visgo. O Ian é muito visgo, véi. Eles só vão levar a torre, se conseguirem. Pô, Dudu, você tinha que ficar lá pra stunar, mano. A gente tava quase levante, tá? Não, ó, vocês têm que atacar de longe, mano. Não entendo o que vocês vão lá no corpo a corpo lá querer matar. Sua torre central está sendo atacada. Sua torre central. Eu posso tentar dar um backdoor agora. Não, não. Só segura só. Ele vai fazer o bot, eles vão fazer o bot. Eu vou levar a Fênix então. Pode morrer, velho. Vai, vai no bot lá, vai no bot, vai no bot. Não, tem ninguém no bot ainda. Vamos eles estão aqui. Tô de transcendente, vai rodando esse lado todo. Cuidado, pô. Saca só esse baixo. Só corre agora. Destruiu a Fênix inimiga central. Você não. Ah, mano, tomei stun. Mata ele, mata ele. Não gasta tudo, Dudu. Espera o Egid. Espera ele pular, espera ele pular. Oh, meu Deus, tá com medo, Dudu, não é possível. Não, porra! Você sabia que o cara ia pular? Sai daí agora. Vou fazer o negócio, eles têm que defender. Eu vou ser uma lenda do pai. Rui tá com a marca em mim. Eles viram que eu tô vindo aqui. Fazendo bru aqui, ó. Só sai, pô. Eu starto o bode lá se quiser. Tá os três, tá os três, tá recuo. Eu vou terminar lá, só fique põe vigia aí, pô. Vamos andar junto agora, guys. Tá meio perigoso. Amplificador pronto! Calma aí, Dudu. Ó, o Rui tá ali. Tô indo lá, tá indo lá, tô indo lá. Calma aí. Tá guardado. Essa força, não. É só, vamos ficar junto agora. O Rui tá de tá potado também. Foi tu que colocou a vigia aqui ou foi a Nox? Foi a Nox. Sai daí, o Jin, estão indo aí, estão emboscando. Vamos, Dudu, vamos, Dudu. Ó, Nox, fecha na Nox. Gastou 10. Tem que dar um jeito de pegar o Rui de jeito, ele tá me stunando com essa porra toda hora. Pet Fatalis ele é? Tá de King Size e Devorador. Surpresa. Usa ult, fecha mais aí. Matei, matei. Leva o titã, leva o titã. GG. Aê, casamento. Show perfeito! Sua mãe foi ver meu show ontem! Ô louco! Que mancada! O que foi? O Apollo falou, sua mãe foi ver meu show ontem. Esse voice pack não presta, mano. Vou dar um WP. Ganhei 7 pontinhos. Ganhei 9. Eu nada.